Última canção do Beco. Beco que cantei num dístico cheio de elipses mentais, beco das minhas tristezas, das minhas perplexidades, mas também dos meus amores, dos meus beijos, dos meus sonhos. Adeus para nunca mais. Vão demolir esta casa, mas meu quarto vai ficar, não como forma imperfeita neste mundo de aparências, vai ficar na eternidade, com seus livros, com seus quadros, intacto, suspenso no ar. Beco de sarças de fogo, de paixões sem amanhãs, quanta luz mediterrânea no esplendor da adolescência não recolheu destas pedras o orvalho das madrugadas, a pureza das manhãs. Beco das minhas tristezas, não me envergonhei de ti. Foste rua de mulheres, todas são filhas de Deus. Dantes foram carmelitas, e eras só de pobres, quando pobre vim morar aqui. Lapa, Lapa do desterro, Lapa que tanto pecais, mas quando bate 6 horas, na primeira voz dos sinos, como na voz que anunciava a Conceição de Maria, que graças angelicais. Nossa Senhora do Carmo, de lá de cima do altar, pede esmolas para os pobres, para mulheres tão tristes, para mulheres tão negras, que vêm nas portas do templo de noite se agasalhar. Beco que nasceste à sombra de paredes conventuais, és como a vida, que é santa apesar de todas as quedas. Por isso te amei constante e canto para dizer-te adeus para nunca mais. Tema e voltas. Mas para que tanto sofrimento, se nos céus ao lento deslizar da noite? Mas para que tanto sofrimento, se lá fora o vento é um canto na noite? Mas para que tanto sofrimento, se agora ao relento cheira a flor da noite? Mas para que tanto sofrimento, se o meu pensamento é livre na noite? Soneto em inglês número 2. Aceitar o castigo imerecido, não por fraqueza, mas por altivez. No tormento mais fundo, o teu gemido trocar num grito de ódio a quem o fez. As delícias da carne e pensamento com que o instinto da espécie nos engana, supor ao generoso sentimento de uma afeição mais simplesmente humana. Não tremer de esperança nem de espanto, nada pedir nem desejar, senão a coragem de ser um novo santo sem fé no mundo além do mundo. E então morrer sem uma lágrima, que a vida não vale a pena e a dor de ser vivida. Rondó do Capitão. Bom balarão, senhor capitão, tirai este peso do meu coração. Não é de tristeza, não é de aflição, é só de esperança, senhor capitão. A leve esperança, a aérea esperança. Aérea, pois não. Peso mais pesado não existe não. Ah, livrai-me dela, senhor capitão. Porquinho da Índia. Quando eu tinha 6 anos, ganhei um porquinho da Índia. Que dor de coração eu tinha, porque o bichinho só queria estar debaixo do fogão. Levava ele para a sala, para os lugares mais bonitos, mais limpinhos, ele não se importava. Queria era estar debaixo do fogão. Não fazia caso nenhum das minhas ternurinhas. O meu porquinho da Índia foi a minha primeira namorada. Ô Vale, estavas bem mudado, como se tivesse exposto aquelas barbas brancas para entrar com maior decoro à eternidade. Nada de nós te interessava agora. Calavas sereno e grave, como no fundo foste sempre, sob as fantasias verbais enormes que faziam rir os teus amigos e punham bondade no coração dos maus. O padre orava, o coro de todos os anjos te receba. Pensei comigo, cantando estrela brilhante lá do alto mar. Levamos-te cansado ao teu último endereço. Vi com prazer que um dia, afinal, seremos vizinhos.
Conversaremos longamente de sepultura a sepultura, no silêncio das madrugadas, quando o orvalho pingar sem ruído e o luar for uma coisa só. Os nomes. 2 vezes se morre. Primeiro na carne, depois no nome. A carne desaparece, o nome persiste, mas esvaziando-se de seu casto conteúdo. Tantos gestos, palavras, silêncios, até que um dia sentimos, com uma pancada de espanto ou de remorso, que o nome querido já nos soa como os outros. Santinha nunca foi para mim o diminutivo de santa. Nem santa nunca foi para mim a mulher sem pecado. Santinha eram 2 olhos míopes, 4 incisivos claros à flor da boca, era a intuição rápida, o medo de tudo, um certo modo de dizer, meu Deus, valei-me. Adelaide não foi para mim Adelaide somente, mas cabeleira de Berenice, Inominata, Cassiopeia. Adelaide, hoje apenas substantivo próprio feminino. Os epitáfios também se apagam, bem sei, mais lentamente, porém, do que as reminiscências na carne, menos inviolável do que a pedra dos túmulos. O último poema. Assim eu quereria o meu último poema, que fosse terno, dizendo as coisas mais simples e menos intencionais, que fosse ardente como um soluço sem lágrimas, que tivesse a beleza das flores quase sem perfume, a pureza da chama em que se consomem os diamantes mais límpidos, a paixão dos suicidas que se matam sem explicação. O silêncio. Na sombra cúmplice do quarto, ao contacto das minhas mãos lentas, a substância da tua carne era a mesma que a do silêncio. Do silêncio musical, cheio de sentido místico e grave, ferindo a alma de um enleio mortalmente agudo e suave. Ah, tão suave e tão agudo. Parecia que a morte vinha. Era o silêncio que diz tudo o que a intuição mal adivinha. É o silêncio da tua carne de âmbar, nua, quase a espiritualizar-se na aspiração de mais ternura. O martelo. As rodas rangem na curva dos trilhos inexoravelmente. Mas eu salvei no meu naufrágio os elementos mais cotidianos. O meu quarto resume o passado em todas as casas que habitei. Dentro da noite, no cerne duro da cidade, me sinto protegido. Do jardim do convento vem o pio da coruja, doce como um arrulho de pomba. Sei que amanhã, quando acordar, ouvirei o martelo do ferreiro bater corajoso o seu cântico de certezas. O anjo da guarda. Quando minha irmã morreu, devia ter sido assim. Um anjo moreno, violento e bom, brasileiro, veio ficar ao pé de mim. O meu anjo da guarda sorriu e voltou para junto do Senhor. Noturno da Bozela. À noite, o silêncio, se fosse só o silêncio, mas esta queda d'água que não para, não é de dentro de mim que ela flui sem piedade? A minha vida foge e sinto que foge inutilmente. O silêncio e a estrada ensopada com 2 reflexos intermináveis. Fumo até quase não sentir mais que a brasa e a cinza em minha boca. O fumo faz mal aos meus pulmões comidos pelas algas. O fumo é amargo e abjeto. Fumo abençoado que és amargo e abjeto. Uma pequenina aranha urde no peitoril da janela a teiazinha levíssima. Tenho vontade de beijar esta aranhazinha. No entanto, em cada charuto que acendo, cuido encontrar o gosto que faz esquecer. Os meus retratos, os meus livros, o meu crucifixo de marfim e a noite.